pessoal, tô aqui no Midway, vim jantar com a minha mãe. Hoje eu vou fazer um vídeo. Vamos esperar a comida chegar, né? É, tem que esperar. Oi pessoal, nem mostrei meu look, mas olha que look eu tô. Super rainha. Tô bem bonitinha. Oi pessoal, peguei aqui um pãozinho pra me comer, ó. Delícia. Ó, dá uma mordida. Eu vou comer comida, viu, gente? Mamãe, isso aqui. Ah, aqui está meu cominho. Uma delícia. Pega aqui. O meu batom. Meu batom ficou aqui, mãe. Gente, olha meu batom. Ficou aqui. Vou comer batatinha agora. Tô no shopping. Tô no shopping, vou me divertir. Bora que sou pra ganhar. Delícia. Que é minha comida. Então todo mundo sabe. Comer sozinha, vai? Tá muito quente. Toma. Comer. Gente, eu vou comer, viu agora? Minha mãe tá pedindo pra mim comer. Pode pegar daqui? Eu vou pegar daqui. Vlogs. Gente, eu tô comendo ainda. Bem pequenininho. Tá quase terminando. Então, mas gente. Depois no finalzinho vou mostrar pra vocês isso aqui, ó. Vou comer isso aqui. Kinder Ovo. No finalzinho, tá, gente? Depois eu te mostro. Aqui tem só sujeira. Aqui, ó. Aqui tem só sujeira. Aí tem só sujeira, gente. Ó, aqui me dá. Meu nome é Maria Clara, né? Como todo mundo já sabe. Quem estiver assistindo aí, vocês têm que saber. Todo mundo.
você, gente. Abre aí. E aqui a parte do brinquedo. Não vou comer agora, não. Ah, gente. Vou nem usar isso, gente. Vou usar outra parte. Não tô conseguindo. Não tô conseguindo abrir, não, gente. Não vi o brinquedinho, pessoal. Aqui, ó. Peguei tudo. Vamos ver. Aqui é um negocinho. Deixa eu ver. É um cofre, é? Peraí. Isso aqui tem que montar nisso, montar. gente. Pessoal, parece que tem um código. É assim? Acho que é assim, né? Que monta. Te ajuda? Eu quero. Pode ajudar? Tá. Ajuda. Peraí. É assim. Ó, isso aqui. Uma chave. Uma chave, gente. Uma chavinha. Bem miudinha, ó. Aí fecha, ó. Fecha. E a chave abre aqui. Bota a chave. Parece aqui. E abre. Tá vendo? Eu tô tesouro, gente! A chave. A chave ficou colada. Gente, eu vou te mostrar como a coisa é mais legal. Mais legal. Ó, gente, eu vou te mostrar. Deu quanto aí? Fechei. R$32. Não dá pra abrir, ó. Não tá dando. Aí tem isso aqui, ó. Mostra a chave aí. E aí a chave. Mostra pertinho da câmera aqui. Ó, pessoal, essa aí é a chave. Tá vendo? Aqui é onde vai entrar a chave. Assim, ó. E gira ela pra abrir. Aí tem que fazer assim. Aí abre. Entendeu? Pessoal, se você tiver um brinquedo desse, se for criança, esse brinquedo, aí vocês fazem a mesma coisa. Né? Muita sorte vir esse brinquedo no Kinder Ovo. É um novo. Ai, não sai. Vamos ver. Vou deixar. Vou deixar aqui no canto. De verdade, pessoal. De A Ó, última mordida do hambúrguer pra dizer que você terminou. terminei. Tchau. Coraçãozinho. Manda beijo. Tchau, fofuxas.